Oi, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Meu nome é Cláudia, para quem não me conhece, eu moro aqui em Seattle e hoje vocês vão me acompanhar cozinhando. Bora lá! Oi, bom dia, pessoal! Hoje eu vou fazer diversas comidinhas aqui e aí eu vou colocar vocês para acompanhar. Mais um videozinho de rotina. Mas primeiro eu vou preparar meu café da manhã. Minha filha tá aqui também fazendo bagunça, preparando café da manhã. Ela falou que eu não podia aparecer no vídeo. Na introdução, mas agora pode. Vem cá, Não quero. filhinha. Agora ela não quer mais. Vem, filhinha. Não. Então vou fazer meu chazinho, preparar meu café da manhã. E vou ver o que tem de legumes na geladeira, sair cozinhando e vou mostrando para vocês. Vocês já devem ter visto como eu faço meu chazinho aqui. Eu tenho a chaleirinha elétrica, vou pôr aguinha. Olha, apareceu, apareceu, ó. Bom, para quem não me conhece, eu não tomo café. As pessoas acham um absurdo, mas eu não gosto de café, eu gosto de chá. Mas eu adoro o cheirinho do café, né, Tati? Ah, mas quem não gosta, né? É. Gosto de fazer café, gosto de cheirinho de café. É que o cheiro do café é muito bom, aí o gosto é muito decepcionante. É só gosto queimado. Mas você gosta, né, Tati? Um Agora pouquinho. aprendi a gostar, mas eu gosto com leite e chocolate. Eu não gosto de nada de café, nem com chocolate, nem com leite. Isso aqui é um bagel, né? É. Não é bagel, bagel, né? Bagel. Bagel é um pãozinho que eles têm muito aqui no americano. E ele é gostosinho, ele lembra, é o que mais parecido com uma bisnaguinha que a gente tem no Brasil, né, Tati? Só que o formato é assim, com estilo rosquinha. Gostosinho. Manteiguinha. Aqui em Seattle, em Washington, não é igual Orlando, que tem tudo quanto é restaurante brasileiro, tudo quanto é mercadinho brasileiro. Aqui não tem nada do Brasil. Então, assim, até a gente sente muita saudade de comer comida japonesa, né, Tati? Só que aqui a comida japonesa, ela também não é igual do Brasil. Ela é muito mais, assim, as partes de macarrão, aqueles lamens e os grelhados. Sushi, sashimi, tem poucos lugares aqui ainda. Não tem Não, temaki, começa por aí, né? não tem temaki. Eu vou fazer comida, mas eu vou, na verdade, adiantar comidas, assim, cozinhar um monte de legumes, cozinhar as coisas que tem na geladeira para adiantar para os outros dias. Gosto de fazer na chaleirinha, porque como é muito quente, eu faço na chaleirinha e vou pondo de pouquinho em pouquinho na xícara para conseguir tomar. Vou começar fazendo um bolo. Não sei se é bom, primeira vez que eu compro. Um bolo de chocolate com caramelo. E essa marca aqui, Girardelli, é uma máquina de chocolate. É uma máquina, não, uma marca de chocolate. Produzida aqui em São Francisco, aqui pra falar. Vem um caramelo pronto pra pôr depois. E eu vou fazer na maquininha de pão. Coloco tudo aqui na massa. Aí aqui ligar. Deixa eu ver o problema. Tem um que é só, ó, cake. Então é o 11. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, não tem tamanho nem nada. Conseguiu? E é só ligar. Aí ele começa batendo, ó. Ele bate e depois já assa. Beleza? Você fica muito bonitinha com esse óculos.
Com as correntinhas? Aham. Uhum. Eu me sinto vovozinha. Ah, não, tá bonitinha, então. Ó, o bolinho já tá assando lá. Vai levar... Ele colocou uma hora lá, porque acho que assa devagar. Vamos ver como é que vai ficar, que é a primeira vez que eu faço lá na maquininha. Agora eu vou dar uma olhada. O que que eu tenho aqui pra fazer, minha Tati? Berinjela, beterraba. A gente podia ir nesses negócios de fazer mão e pé e fazer. Porque aqui quando você faz o pé, você, tipo, você faz pedicure aqui, é uma puta massagem, né? Você senta naquelas cadeiras de massagem. Ai, desculpa. Perdão! Põe o pi. A gente senta naquelas cadeiras de massagem, põe o pezinho na água, né? E fica massageando assim. Aí você fica lá assim, ó. Fazer uma receita de berinjela com esses pimentões aí, mas sei lá. Ah, então acho que eu vou fazer a olho. Eu vou picar esse, vou picar um pouquinho daquele, vou misturar tudo e vou colocar pra assar. Vou fazer a olho uma receita que eu nunca fiz. Mas não vai acontecer? É, não dá certo. Uma técnica pra cortar cebola sem chorar. Ah, agora? Obrigada, Tati. Não vi que você tava chorando. Eu tô em prantos aqui. Você pega esse papel toalha aí. Ah. Você molha com água. E você põe embaixo da cebola enquanto você tá cortando. Ah, pra chupar o caldo? Não é pra chupar o caldo, é porque a... Sabe por que a gente chora? Porque esse negócio da cebola é atraído por água. E aí, por isso que a gente chora, entendeu? Porque, tipo, ele vai no nosso olho. Doideira. Bizarro, né? Bizarro. É que você tá toda hora fazendo assim. Que eu não achei que era, tipo... É, choro. Olha, olha que bonitinho. Coloquei aqui duas berinjelas, uma cebola picada, um pimentão amarelo e um pimentão vermelho. Acho que assim, a quantidade de pimentão, ela tá bem pequena pra quantidade de berinjela, mas eu não sou muito fã de pimentão. Então, quem quiser mais, pode colocar mais. E agora, ó, a beterraba terminou, gente. 20 minutos aqui, ó. Vendo? Agora eu vou tirar aqui da tomada... E vou dar um tempinho pra perder um pouco a pressão e já tiro ela de lá. Acabou ficando pequena na travessa. Mas tudo isso aqui solta bastante caldo. Aí eu vou pôr um pouco de uva passa, porque eu gosto. Pimenta do reino. Esse aqui é alho, ó, alho picadinho.
e o azeite. Vou colocar aqui no forno. Vamos lá, 10 minutos, pessoal. Mais um pouquinho. Você fez muito? Pois era, duas berinjelas só. É, um dia teve uma só, né? É, mas aí já foi. Porque só, os 10 só você não vai pra comer. Vai nem provar, Tati? Ai, né? Aqui a gente não achou o abacate, né? Pra fazer a... aquela vitamina que você fazia lá do Brasil, né? Então. Fez um monte. Vou encerrar o vídeo. Vocês fizeram? Nossa, mas eu falei várias vezes. Ai, vamos fazer. Fica brava. Chocada. Então, terminei de cozinhar tudo. Vou mostrar pra vocês. Vou encerrando o vídeo aqui. Ali eu coloquei mais um pouquinho no forno. Mais 5 minutinhos eu desligo. E aqui apitando, cronometrado esse vídeo, hein? É o bolo. Opa! Ai, peraí, gente, que eu tô com... me enrosquei aqui. Olha o bolo. Também vamos ver se ficou bom. Vou tirar a berinjela do forno. Na verdade, acho que eu vou tirar daqui a pouco, porque com uma mão só eu não consigo, tá? Mas, olha, eu já desliguei o forno. Ela ficou bem gostosinha, acabou ficando uns 30 minutos aí, tá? Pra ficar tudo molinho. E só mostrar aqui como eu organizo a minha cozinha, tá? Então, ó, eu coloquei tudo que eu usei aqui na lava-louça. Vou pegar o sabão da lava-louça. Ele já vem um tabletezinho. Coloco aqui, fecho. Por que que a gente coloca ali e fecha? Porque primeiro, o ciclo da lava-louça, ela joga um ciclo de higienização, que tira toda a comida, toda a sujeirinha, sem sabão. Então, ela lava um pouquinho com água bem quente, sem sabão, joga essa água fora e depois ela mesma solta o sabão e reinicia, e aí faz o ciclo completo. Aqui tem, sobraram duas panelas para eu lavar, né, que não coube lá na lava-louça. Daqui a pouco eu vou lavar as panelas. Aí o que eu queria mostrar é que, assim, não sei se vocês já viram em outros vídeos, tá? Vocês viram que tudo que eu tava fazendo, eu tava cozinhando, eu tava jogando todo o restinho das comidas aqui, ó, casca, tudo aqui na pia, né? E aqui nos Estados Unidos, a gente tem o disposer. Então, agora eu vou limpar essa pia aqui, ó. Vou tentar mostrar pra vocês. Bom, então vamos lá. Tava gravando, acabou a bateria, tá? Então, ó, lavei as panelas aqui. Enquanto carregava um pouquinho, eu lavei as panelas. Consegui, ó, tirei a berinjela, ó, como ela ficou bonita, colorida, tá vendo, ó? Agora tá, tem que esfriar, tá bem quente. E agora eu vou limpar aqui a pia pra vocês verem. Então, primeiro a gente liga a água, aí o botãozinho do disposer fica aqui embaixo da pia, ó. E aí a gente só vai jogando tudo aqui dentro.
Agora é só passar um pouquinho de detergente para limpar a pia. Tá tudo limpinho agora. Aí a cozinha já tá toda arrumadinha. Vou guardar as panelas. Fogão nem sujou. Já tá tudo em ordem. É isso aí. Valeu, pessoal. Deixa o like. Beijos.